no coração da floresta, onde leões governam, tigres dançam, macacos fazem bagunça e até burros viram heróis, nasce um lugar mágico, onde toda bicharada tem voz, história e muita diversão. Bem-vindos ao História da Bicharada, canal onde cada animal conta uma história cheia de humor, aventura e surpresa. Aqui, as fábulas ganham vida com animações incríveis, lições engraçadas e finais que ninguém espera. Se você adora rir, se emocionar e aprender com quem entende de selva, esse é o seu novo lugar favorito. Sempre novas histórias para fazer você rir, pensar e querer assistir de novo. Então, o que você está esperando? Se inscreve agora no canal, deixa o like, comenta sua parte favorita e compartilha com quem precisa dar boas risadas hoje. História da Bicharada. Aqui, até quem não fala, tem uma grande história para contar.